realizador, nem masculino nem feminino, coreógrafo, trabalho em coletivo. Regente André Luiz Marques, agradecimento da Bansec, primeiramente a Deus, a Prefeitura de Salinas da Margarida, a pessoa do senhor prefeito Wilson Pedreira, secretário de Educação, a secretária de Educação, professora Laura, e ao secretário de Administração Esmeraldo, ao coordenador Renildo Gomes e a toda a comunidade de Conceição de Salinas, aos alunos pela Corporação Musical e da Prefeitura Municipal pelo convite. Agora para vocês, Bansec, direto de Salinas da Margarida, em julgamento. Thank you.
Thank you.